No quadro Viver Bem de hoje, vamos falar sobre o Dia Mundial de Combate ao Câncer, celebrado no último sábado. Dados da Organização Mundial de Saúde apontam que uma a cada cinco pessoas desenvolve o câncer. Em 2020, 19 milhões de pessoas receberam o diagnóstico da doença e 10 milhões faleceram em decorrência dela. Sobre o diagnóstico, tratamento e prevenção, o entrevistado de hoje é o médico oncologista André Bini. Boa noite, doutor. Muito obrigada pela presença. Boa noite, Carolina. É um prazer estar aqui novamente. Boa noite, telespectadores. Doutor, existem causas ou fatores de risco para o desenvolvimento do câncer? Eu acho que essa é uma pergunta que muitos se fazem e que preocupa muita gente. Sim, e é uma pergunta que tem uma resposta bastante difícil, porque são mais de 200 tipos de câncer. Então, eles têm um comportamento, embora semelhante, né? Quando não tratados a tempo, podem levar à morte, mas alguns têm um comportamento bastante diferente, o tratamento é diferente para cada caso e os fatores de risco também. De uma maneira geral, a gente consegue determinar os principais fatores de risco, que seria tabagismo, etilismo, sedentarismo e má alimentação. Hoje se considera bastante também o bem-estar emocional como um fator muito importante. E sempre é levado em conta se o paciente possui histórico da doença também, possui histórico da doença, isso é levado em conta? É um fator de risco para alguns tipos de câncer, para cerca de metade dos tipos de câncer. Por exemplo, o câncer de mama é um que o histórico familiar influencia. Doutor, existem vários tipos de câncer, como o doutor relatou aqui, mas na nossa região, na região sudoeste, existe uma prevalência de alguns tipos de câncer que aparecem mais nos consultórios e preocupam mais aqui na nossa região? Via de regra, a gente segue as estatísticas nacionais, né? Não existe um tipo exclusivo de câncer que seja mais incidente. O que a gente observa com bastante frequência é devido à colonização europeia, então muitas pessoas de pele clara vieram para trabalhar na lavoura há décadas atrás, então o câncer de pele é muito frequente. Uhum. Hoje o alerta aqui na nossa entrevista é para a realização de consultas e também de exames de rotina. Isso porque quando a doença é diagnosticada precocemente, as chances de cura, doutor, são muito maiores, não é? Não há dúvida. Quando você diagnostica um câncer numa fase inicial, a chance de cura é próxima de 100%. Né? E para determinados casos, a gente consegue uma cura muito grande. Quanto mais avança a doença, mais reduz a possibilidade de cura. Então, para quem está em casa nos assistindo, fazer a visita ao médico pelo menos uma vez ao ano para um check-up é importantíssimo, doutor? É essencial. E tem exames próprios para rastreamento de câncer. Assim como tem as campanhas nacionais de câncer de prevenção do câncer de colo de útero, de mama, existem outros exames que podem ser utilizados no rastreamento dos tumores mais frequentes. Para encerrar a nossa conversa hoje, eu gostaria de conversar com o doutor sobre prevenção. Né? O que é possível fazer para prevenir o câncer? Hábitos de vida saudável, alimentação, tudo isso interfere num diagnóstico futuro ou quem sabe na prevenção do câncer? Interfere, como já comentamos nos fatores de risco, né? Então, uma alimentação saudável, a realização de atividade física regular influencia bastante. Não fumar, não beber, não ingerir bebidas alcoólicas com frequência ou em excesso e manter o bem-estar emocional são os principais fatores. São os fatores que evitam o surgimento da doença ou podem evitar. E tem também o diagnóstico precoce, que é também uma prevenção chamada prevenção secundária. Aí entram as consultas de rotina e os exames periódicos. Pessoal que está em casa nos acompanhando, doutor, se por acaso percebeu algo de diferente no corpo, algum sintoma que não tinha, a procura por um profissional de saúde precisa ser feita o mais rápido possível. Sem dúvida. É importante valorizar os sintomas. Então, uma ferida que não cicatriza, uma dor persistente, um sangramento persistente, tem que ser avaliado por um médico e, se for o caso, ele será encaminhado a um profissional da área de oncologia.
Tá certo. Então, sobre o Dia Mundial de Combate ao Câncer, eu conversei com o médico oncologista, Dr. André Bini. Doutor, mais uma vez, muito obrigado pela presença, pelos esclarecimentos. Fica sempre o convite para vir aqui conversar com a gente. Eu que agradeço, é um prazer.